Muito bem. Ó, boas ideias como essa ajudam a solucionar um problema sério do país. Você sabe para onde vai o lixo do Brasil? Os brasileiros produzem por dia 149 mil toneladas de resíduos sólidos. 32% desse lixo vão para aterros sanitários. A maior parte, 59%, é lançada em lixões a céu aberto, aterros clandestinos ou diretamente em ruas e terrenos baldios. Um risco ao meio ambiente e à saúde. Apenas 9% dos resíduos sólidos são reciclados. Isso aí. Mas poderia ser muito mais. 40% de lixo reaproveitável ainda são desperdiçados. É matéria-prima para ser usada de tudo que é jeito. Até mesmo para construir uma casa. É o que você vai ver agora. Com criatividade, tecnologia e consciência ambiental, nasceu a Reciclasa. Uma exposição que viaja pelo Brasil, semeando um conceito importante para o futuro do planeta. Novos usos para antigos materiais. Olha só. Uma cadeira feita com pneus. Com cabo da enceradeira. E por que não, com jornal. Estamos na Reciclasa. Tudo que está aqui dentro dessa casa foi feito para dar uma nova vida, um novo ciclo de vida a um produto que já tinha cumprido o ciclo original dele. Paredes, móveis, objetos de decoração. Todos os elementos aqui estão de bem com o meio ambiente. 6 cômodos formam a exposição itinerante organizada pela ONG Leia Brasil. As crianças são os visitantes mais curiosos. Artistas plásticos e artesãos têm no lixo uma fonte de inspiração. Os conceitos ecológicos vão além dos cenários da mostra. A Reciclasa oferece oficinas gratuitas para professores da rede pública de ensino. Bem, começa hoje em São Paulo uma exposição que mostra o trabalho de artesãos e designers preocupados com o equilíbrio ambiental. É a Reciclasa. A exposição prova que é possível construir uma casa inteira com material reciclado. Você vai conhecer agora um lugar diferente, uma casa ecologicamente correta e que está em exposição no Palácio das Artes, em Belo Horizonte. A matéria-prima vem de peças do dia a dia. De uma lona velha de caminhão, surgiu o revestimento deste jogo de sofás. Com tubos de pasta de dente, foi feito o jogo americano para cozinhar. Banquetas, quadros montados com recortes de lata de óleo e com pequenas quinquilharias do dia a dia. Puffs com garrafas tipo PET e paredes revestidas com madeira talhada. A Reciclasa é ambientada para o consumidor do futuro e tem como objetivo conscientizar sobre a necessidade de reaproveitamento e da redução de resíduos industriais ou domésticos. Uma exposição mostra que materiais reciclados podem virar belos objetos de decoração, utilitários e até revestimento. Uma casa com quartos, sala de estar, de TV e cozinha. À primeira vista, parece ser uma residência comum, mas uma observação mais detalhada revela detalhes de uma nova proposta de decoração. Uma casa toda decorada com materiais recicláveis e reaproveitáveis. Exemplo de criatividade e responsabilidade social. É o que mostra a exposição Reciclasa no Palácio das Artes. A exposição Reciclasa, Novos Usos para Antigos Materiais, mostra como é possível construir uma casa de verdade usando produtos recicláveis e com baixo custo. Aqui você pode encontrar de tudo, dos materiais de construção ao acabamento de uma cozinha completa. E as novidades não param por aí. Na sala, uma decoração de encher os olhos. E a reportagem que encerra o Jornal Nacional de hoje é para fazer pensar na importância da reciclagem de lixo. Uma exposição em São Paulo mostra como é possível construir e decorar uma casa com aquilo que se joga fora. A reciclagem evoluiu tanto que hoje já dá para confundir o lixo que se acumula em casa com a própria casa. Esta cadeira, por exemplo, foi feita com jornais. A parede, com caixas de leite e suco. E a bandeira é de latinhas de alumínio. Crianças de uma escola pública puderam ver de perto que do lixo se aproveita muita coisa. Elas visitaram a Reciclasa, uma casa onde tudo é feito com materiais recicláveis, das paredes à decoração.